O mapa mental é um diagrama utilizado para organizar informações de maneira visual. Ele pode ser utilizado nos estudos, para organizar tarefas ou como uma instrução de planejamento. Esse método foi criado na década de 70 por Tony Buzan, um psicólogo e escritor. Buzan percebeu que o cérebro absorve melhor as informações quando elas são apresentadas de modo dinâmico. Então, surgiram os mapas mentais. Olá, aqui é o Henrique, e no vídeo de hoje, um dos mais importantes aqui do canal, vamos abordar um tema que irá ajudar você a melhorar os seus métodos de estudo, se lembrar melhor das informações e absorver conteúdos mais rápidos. Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva e ative as notificações para receber conteúdos incríveis semanalmente. A maioria dos estudantes já passou por uma situação onde a quantidade de informações para serem absorvidas é tão grande que se perder no meio delas é inevitável. E pior ainda, além de você se perder nas informações, se lembrar de todas elas é impossível. Já aconteceu isso com você? É para situações como essas que o mapa mental serve. Ele pode ser útil durante sua preparação para uma prova, um teste, ou até mesmo para organizar as ideias de uma redação. Atualmente, existem aplicativos que te proporcionam montar um mapa mental, mas você pode também usar o bom e velho método do papel e caneta. Vamos te mostrar agora, de forma simples e rápida, os passos para se montar um mapa mental, para que você possa fidelizar o conceito na sua mente e aplicar nos seus estudos. Bom, primeiro você deve definir o tema principal. Pergunte-se sobre o que será o seu mapa mental. Qual é o seu objetivo? Esse tema deve ser escrito no centro da folha, de preferência com letras maiúsculas. No nosso caso, vamos falar sobre saúde. Depois disso, o segundo passo é listar os subtópicos principais. Quais são os pontos principais relacionados ao meu tema? O que não poderia faltar? Tente ser específico nas respostas. Então, escreva cada subtópico em volta do seu tema principal com uma seta. Use cores diferentes e não se esqueça de fazer uma letra menor, para exemplificar a hierarquia de cada assunto. No nosso caso, o que não pode faltar no nosso dia a dia para se ter uma boa saúde? Listamos três pontos: atividade física, dormir bem e alimentação saudável. No terceiro passo, escreva os tópicos relacionados a cada subtópico. Agora é a hora de sermos ainda mais específicos, utilizando palavras-chave, seguindo as cores dos subtópicos anteriores. Essa etapa do nosso mapa não precisa ser limitada. Coloque a quantidade de palavras que for necessária. No nosso caso, vamos colocar para atividade física, frequência, caminhar, correr, malhar e esportes. Para dormir, vamos usar deitar mais cedo, ficar longe das redes sociais e um ambiente tranquilo. E para alimentação, vamos colocar água, carboidratos, proteínas, verduras e legumes. O quarto passo é desenho. Mesmo que você não for bom em desenhar, faça algum símbolo que irá te ajudar a lembrar mais rápido do assunto. Então, para cada subtópico, vamos fazer um desenho relacionado ao ponto. Fazer isso vai ajudar o seu cérebro a recordar do ponto principal. Para atividade física, faremos um boneco correndo. Para dormir, uma cama. Para alimentação, um talher. Mas lembre-se, para montar um bom mapa, é preciso ter organização e equilíbrio. E para você que tem dificuldade em ter uma rotina equilibrada, está passando agora aqui nos cards um vídeo que irá te ajudar nesse assunto. Bom, agora que fizemos todas as etapas anteriores, podemos ir para o último passo do nosso mapa mental, que é fazer uma sequência numérica. Após montarmos o nosso mapa mental, o último passo é muito importante para a organização. Vamos montar uma sequência em ordem prioritária. Para quem está se preparando para uma redação, sem essa etapa você corre o risco do seu texto ficar confuso e sem sentido. Então, pergunte-se: o que é necessário gravar primeiro? No nosso caso, vamos começar com a atividade física, depois dormir e, por fim, a alimentação. Aqui estamos dando um exemplo onde a ordem não altera muito o resultado, mas em matérias complexas, fazer isso irá fazer total diferença nos seus estudos. Me diz aí nos comentários, como ficou o seu mapa mental? Esse exemplo ajudou você? Essa é uma das técnicas mais poderosas para você dar uma alavancada nos seus estudos e vai te ajudar a se lembrar na hora da prova daqueles temas que você jamais pensou que fosse conseguir. E se você quiser se aprofundar mais nessa técnica, vamos deixar na descrição do vídeo o link do livro escrito pelo próprio Buzan, Dominando a Técnica dos Mapas Mentais. Esse livro vai ser um divisor de águas nos seus estudos. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.
pessoal, para você que deseja desenvolver o hábito da leitura, aqui no canal temos vários vídeos que vão te motivar e incentivar a isso. E a gente preparou também uma série de livros que indicamos, mas não para por aí. O canal Dinamicamente é parceiro da Amazon. Não sei se você sabe, mas a Amazon é uma das empresas que mais vende livros em todo o mundo. Na descrição desse vídeo e no primeiro comentário fixado estarão as nossas indicações com um link para compra, com aquele precinho que só o Dinamicamente consegue para você. Comprando pelo link do Dinamicamente, você recebe o livro no conforto da sua casa e ainda ajuda o canal a se desenvolver e a se manter, pois ganhamos uma pequena comissão com cada venda. Então não perca tempo. Comece hoje a desenvolver o hábito da leitura. Isso irá mudar a sua vida.